melhor. Ei, não, só deixa eu tirar. Porque tá errado. Fiz isso? Eu gosto desse ovo e ovo mexido com sal. Eu não gosto. Thank you.
que foi? Não é pra pintar a Maria, hein? Deve ser, Cássia. Daí você tem que ficar ali. Ah, deve ter também, hein? Agora, como você começa a assistir, aparecem as recomendações. Eu vi que tem um da França. Cássia, eu fiquei viciado nesses velhinhos. Mas são velhinhos. Tá bom, não me Esse Giovanni, eu vou te falar, viu? Essa peca. O Giovanni me ajudou a vencer. Ele derrubou tudo o negócio pra você, viu? Você falou pra mim que era um coco? Como assim? Não, que veste! Jacaré! Não, olha o coco! Você é um flamingo! Salamandra! Nossa! Mãe! Thank you.